Olá, espero que você esteja bem. Hoje nós vamos falar aqui do nosso capítulo 7, equivalente à prova 6, física, que vamos falar sobre movimento. A parte da física que vai estudar os movimentos é chamado de mecânica. Tanto que quando você vai falar sobre energia mecânica, é a energia do movimento que um corpo está descrevendo. Energia mecânica também pode ser chamada de energia cinética, mas todos falam sobre movimento. Como você viu na prova 5, existe o um movimento de translação e o um movimento de rotação. O que seria o um movimento de translação? É quando um corpo ele tem uma trajetória, ele se desloca. Basicamente é isso. Você saiu da sua casa e veio para a escola. Você teve um movimento de translação, você teve um deslocamento. Já o movimento de rotação é quando um corpo ele descreve um movimento em torno do seu próprio eixo. Não necessariamente um corpo para se movimentar ele precisa estar saindo do lugar. Ele pode estar no mesmo ponto, no mesmo ponto, só que movimentando, dando uma volta em torno do próprio eixo, que seria o um movimento de rotação, assim como a Terra faz. Ela tem um movimento de rotação, que ela dá uma volta em torno do seu próprio eixo. E os corpos, eles podem ter os dois movimentos simultâneos. Não é obrigado um corpo estar só em translação ou só em rotação. Eles podem descrever tanto translação quanto rotação. Um exemplo é o pneu de um carro, o pneu de uma moto em movimento. Conforme ele vai fazendo um movimento de giro, de rotação, ele vai transladando, vai fazendo um movimento de translação, que é se deslocando. Então, os corpos podem ter os dois movimentos ao mesmo tempo, tá? Então, aqui ó, nós vamos para um pequeno cálculo, que é o cálculo da velocidade média. Perceba aqui, ó, essa equação da velocidade média, que nós vamos utilizar. Deixa eu pegar aqui para a gente fazer um cálculo. Vamos lá. Vamos supor que você tenha dois pontos. Ponto A. Ponto A e o ponto B. Vamos dizer que a distância que separa os dois é de 40 quilômetros. E vamos dizer que você vai levar 2 horas para percorrer essa distância. Qual será a velocidade média durante esse percurso? É bem simples, pessoal. A velocidade média, ela é uma divisão da distância pelo tempo. Que tempo é esse? O tempo que levou para percorrer a distância. Então, nesse caso, nesse exemplo, a velocidade média vai ser o valor da distância, que foi 40 quilômetros, dividido pelo tempo. Levou 2 horas para percorrer esta distância. Divide 40 para dividido para 2 vai dar 20 e a unidade de medida quilômetros por hora. Então veja que é bem simples. Calcular a velocidade média é somente uma divisão da distância dividido pelo intervalo de tempo que levou para percorrer essa distância. Eu separei algumas questões, vamos resolver essa primeira questão aqui, ó. Alonso decidiu passear pelas cidades próximas da sua região onde mora. Para conhecer os locais, ele gastou 2 horas percorrendo. Então vamos primeiro anotar a informação aqui, ó, que ele deu, ó, tempo, 2 horas. Percorrendo uma distância de 120 quilômetros. Opa, ele deu uma distância, ó, 120 quilômetros. Que velocidade Alonso estava em seu passeio? Qual a velocidade média que ele estava no seu passeio? Nós sabemos que para calcular a velocidade média é a distância dividido pelo tempo. Você vai pegar 120 km e dividir pelo tempo de viagem, 2 horas. 120 dividido para 2 vai dar 60 e a unidade de medida quilômetros por hora. Então veja como é simples. Agora vamos fazer uma análise aqui, ó. A velocidade média de Alonso deu 60 km por hora. Eu pergunto a vocês, faço uma reflexão.
Ele pode ter ido a mais de 60 km por hora e ou a menos de 60 km por hora e até parado. O que vocês acham? Pode, né? Não necessariamente ele vai manter essa velocidade de 60 km por hora durante a viagem inteira. Isso é uma média, né? Tanto não, velocidade média. Ele pode ter ido acima de 60, ele pode ter ido abaixo de 60, assim como ele pode ter parado. Então, não se prendam a achar que se a velocidade deu esse valor fixo, ele estava direto nessa velocidade. Não, ele pode ter ido a mais, pode ter ido a menos, né? Nessa mesma equação, a gente usa também para encontrar o tempo de viagem. Ó, vamos lá olhar essa questão. Uma pessoa correndo percorre 4 km. Então, ó, 4 km é a distância. Deixa eu apagar aqui. Distância, 4 km. Com velocidade escalar média de 12 km por hora. Ó. Então, a velocidade média é 12 km por hora. O tempo do percurso é de. Então ele quer saber o tempo que ele levou para percorrer esses 4 km, tendo uma velocidade média de 12 km por hora. Nós vamos utilizar essa mesma equação, ó, velocidade média igual a distância dividido pelo tempo. A diferença é que nós vamos encontrar quem agora? Ó, o tempo, né? A diferença é que nós vamos encontrar esse cara aqui, ó, tempo. Então vamos substituir a velocidade média, 12, aí você troca. 12 vai ser igual à distância, 4, dividido pelo tempo. Chegou aqui, ó, você pode fazer essa troca logo, ó. Você pode colocar o 12 para onde está o valor do tempo e o tempo vai para onde está o 12, ficando assim, ó, tempo igual a 4 dividido para 12. Vamos lá, dividir 4, não se assuste, dá para dividir isso aí, ó, 4 dividido para 12. Perceba que 4 é menor, né, que 12. Então, você vai ter que adicionar um zero aqui e aqui você vai ter que colocar 0 vírgula. Aí você pode dividir, ó, 40 dividido para 12 vai dar quanto? 3, né, 3 vezes 12 vai dar 36. Essa diferença vai sobrar 4. 4 dividido para 12 não dá, você adiciona outro zero. Como você já colocou o zero vírgula, não precisa colocar mais nada. 40 dividido para 12, 3. 3 vezes 12, 36. E vai ficar, ó, vai sobrar 4. Perceba que vai ficar 0,33, né, uma dízima periódica. Então, o resultado, eu vou apagar aqui. Deu 0. 33 horas. E quanto é que é isso em minutos? É só você multiplicar por 60, né? Porque uma hora equivale a 60 minutos. Nós estamos transformando aqui unidade, né? De horas para minutos. Vamos lá, 0,33 vezes 60. 0 vezes 3 é 0, 0 vezes 3 é 0, 0 vezes 0 é 0. 6 vezes 3 vai dar 18. Deixa 8 leva 1. 6 vezes 3, 18, mais 1, 19. Aí você soma. Desculpa. Vou somar aqui, ó. Dá, né? Vai dar 19,8 minutos, né? Ou seja, essa é a resposta. Tudo bem? Então, ó. Aqui nós fizemos o quê? Encontramos o tempo, né? Encontramos o tempo. O tempo é uma divisão da distância pela velocidade, né? Que foi o que fizemos. Encontramos o valor em horas e transformamos para minutos, certo? Eu vou fazer agora uma. Quero que você preste bastante atenção, que é transformação de unidades, ó. Nós temos duas unidades de medida, né, mais utilizadas para a velocidade, que é o que a gente mais conhece, ó, que é o quilômetros por hora, e tem o metro por segundo, que é a unidade padrão do sistema internacional. Vai ter situações que você vai precisar converter de quilômetros para metros por, quilômetros por hora para metros por segundo e vice-versa. Para você fazer essa conversão, ó, de quilômetros por hora
para metros por segundo, você faz uma divisão por 3,6. E para você transformar de metros por segundo para quilômetros por hora, você multiplica por 3,6. Um exemplo: quanto é 20 metros por segundo em quilômetros por hora? Aí você pega, ó, 20 e multiplica por quanto? 3,6. 6 vezes 0 é 0, 6 vezes 2 é 12, 3 vezes 0 é 0, 3 vezes 2 é 6. Soma. Baixa esse 0, baixa o 2, 1 mais 6 é 7. E a vírgula, bem aqui, ó. Ou seja, 20 metros por segundo é a mesma coisa que 72 km por hora. Né? Então, o que nós fizemos foi transformar de metros por segundo para quilômetros por hora. Vamos resolver essa questão? Laura estava passeando no parque com a velocidade de 10 metros por segundo. Vamos lá, ó, velocidade 10 metros por segundo. Realizando a conversão de unidades, qual seria essa velocidade se expressássemos em quilômetros por hora? Ora, para você transformar de quilômetros por hora para metros por segundo, você multiplica por 3,6. Ou, desculpa, você vai dividir, né? Você divide e o inverso, né? Se você quiser de metros por segundo para quilômetros por hora, é que você vai multiplicar por 3,6, que é o caso que nós vamos fazer, ó. Essa velocidade está em metros por segundo, eu quero em quilômetros por hora. Então, ó, de metros por segundo para quilômetros por hora, multiplica. Você pega o 10, multiplica, vou apagar aqui, ó, para dar espaço. Você vai pegar o 10 e vai multiplicar por 3,6. 6 vezes 0 é 0, 6 vezes 1 é 6. 3 vezes 0 é 0, 3 vezes 1 é 3. Soma. A vírgula. Então deu 36 quilômetros por hora. Tudo bem? Então simplesmente é isso que você vai fazer. Se você quiser transformar de quilômetros por hora para metros por segundo, divide por 3,6. O inverso de metros por segundo para quilômetros por hora, você vai multiplicar por 3,6. Tudo bem? Vamos dar continuidade. Nós vamos falar agora sobre o movimento de rotação, né? O movimento de rotação, ele é medido, né, com frequência. Deixa eu apagar aqui. Vamos lá. Você tem duas unidades de frequência aqui, ó. Tem o hertz, que é a oscilação por segundo, e tem o RPM, que é rotação por minuto. Então, quando você está lá no seu carro, na sua moto, você tem o conta-giros, que dá em RPM. Se você vê lá, está em 3.000 RPM, são 3.000 rotações por minuto, né? E como é que nós fazemos essa conversão de unidades? Como é que nós fazemos essa conversão? Como é que eu transformo de RPM para hertz? Eu vou dividir por 60, né? Por que 60? Porque aqui é minutos e o hertz quer dizer segundo. E você sabe que um minuto tem 60 segundos. Então, se você tem, ó, 1.200 RPM, se você dividir por 60, você pode cortar esse zero com esse. 12 dividido para 6 vai dar 2. 2 vezes 6 é 12, vai sobrar 0. Você baixa esse zero que sobrou. 0 dividido para 6 é 0. Então, 1.200 RPM é a mesma coisa que 20 Hz, que é, ou seja, 20 oscilações por segundo, né? Então, 1.200 rotações por minuto é a mesma coisa que 20 oscilações por segundo. Tudo bem?
Então, esse é o jeito que nós fazemos a conversão de unidade de frequência. Vamos lá, a produção dos movimentos. Existem duas formas de produzir movimento: por compensação e por transferência. Tudo que se move por compensação, ó, necessita de algo que possa ser empurrado ou puxado, né? Quando você empurra um carro em supermercado, ele está se movimentando por compensação. Quando você puxa uma cadeira, puxa uma mesa, você está movimentando aquele objeto por compensação. Agora, por transferência é quando você um objeto transfere parte do seu movimento para outro, geralmente através de uma colisão, como é o exemplo aqui do jogo de sinuca. Quando se dá uma tacada em uma bola e ela vai colidir com outra que está em repouso, o que que acontece? A que está em movimento, na hora da colisão, vai transferir movimento para a que está em repouso. Daí o nome, né? Transferência. Então, lembre-se, tudo que se move através de um empurrão ou puxão é compensação. Se se moveu através de uma colisão entre corpos, vai ser transferência. Salvo alguns casos, ó, no caso dos giros, né? Quando você tem um liquidificador, se você liga ele, na hora que ele fizer um movimento de rotação, se ele tiver sobre uma superfície lisa, ele vai começar a se deslocar, ele não vai ficar fixo no ponto. Por quê? Porque o giro dele vai ser compensado para o corpo todo. Assim como é a máquina de lavar, se ela tiver em falso, né, no chão, na hora que ela começar a centrifugar, o que que vai acontecer? Ela dá uns pulos, porque o movimento de rotação do eixo dela passa para o corpo todo. Isso a gente chama de compensação de giros. Já uma caixa de marcha se dá por transferência, né, entre eles. Tudo bem? Vamos falar dessa lei, ó, a definição da lei da conservação da quantidade de movimento. Diz o seguinte: que em um dado sistema, a quantidade de movimento total se conserva. O que seria um sistema? São corpos que estão interagindo entre si sem nenhum tipo de força externa, nenhum tipo de ação de forças externas. Imagine um jogo de sinuca, que se você dá uma tacada e todas as bolas vão colidir entre si, se for um sistema fechado, ou seja, se não tiver nenhuma força externa atuando sobre ele, todo aquele movimento ali vai se conservar. O movimento inicial vai ser igual ao movimento final. Isso é a lei da conservação da quantidade de movimento. Tanto que está aqui a definição de sistema, ó. É um conjunto de coisas ou objetos que interagem entre si, certo? E a quantidade de movimento, né, que um corpo, né, o nome está dizendo que está em movimento, ou seja, tem uma velocidade diferente de zero, vai possuir uma quantidade de movimento. Se você está em uma determinada velocidade, você possui uma quantidade de movimento, ó. Vamos pegar aqui um exemplo. A quantidade de movimento, ela é um produto da massa pela velocidade de um objeto. Então, quanto maior for a massa, maior é a quantidade de movimento. Quanto maior for a velocidade, também maior será a quantidade de movimento. Né? Se você tem dois corpos, o corpo A, ele tem 5 quilos e uma velocidade de 10 metros por segundo, enquanto o corpo B possui uma massa de 2 quilos e tem uma velocidade de 15 metros por segundo. Os dois vão colidir. O que que acontece? Quem vai transferir mais quantidade de movimento? A quantidade de movimento desse é 5 vezes 10, que vai ser 50. Já a quantidade de movimento desse vai ser 2 vezes 15, que vai dar 30. Ou seja, o corpo A, ele possui maior quantidade de movimento. Como é que eu poderia igualar a quantidade de movimento do B com do A? Aumentando a velocidade. Se eu aumentasse a velocidade, por exemplo, para 25, né, eu pegaria 2 vezes 25, que daria 50. Aí daria a mesma velocidade, ó. Então perceba, né, que a quantidade de movimento, ela também depende da velocidade, não só da massa. Agora, se corpos estão com as velocidades iguais, a massa é que vai ser o fator determinante. Como nessa figura, ó. Você tem uma bicicleta e um caminhão. Imagine que os dois estejam na mesma velocidade. Quem vai ser mais fácil de parar?
logicamente, que a bicicleta, porque ela tem uma quantidade de movimento menor, porque a massa dela é menor. Você entendeu? Certo? Vamos lá. Para frente, né? Ó, para modificar os movimentos, só fazendo força. Então, ó, um corpo, ele só altera o seu estado de repouso, de movimento constante, se uma força atuar sobre ele, né? Imagine você está andando de moto a 60 km por hora, uma velocidade constante de 60 km por hora. Como é que você faz para mudar essa velocidade? Você acelera ou você freia? Das duas formas, aconteceu a ação de força. Na hora que você acelerou, o motor fez uma força. Na hora que você freou, o freio fez a força, né? Que no caso fez uma aceleração negativa, que a gente chama de desacelerar. Então, sempre, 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 para um corpo mudar de velocidade, tem que ter uma força atuando sobre ele, sempre, né? Um corpo que está sobre ação de nenhum tipo de força, ele vai manter a sua velocidade, seja em repouso ou seja em movimento retilíneo uniforme, que é movimento em linha reta constante, que é justamente o que a gente puxa aqui para as leis de Newton. Isaac Newton elaborou três leis do movimento. A primeira lei é conhecida como lei da inércia, que diz o seguinte, ó: todo corpo continua em seu estado de repouso ou de movimento em linha reta, a menos que seja forçado a mudar aquele estado por forças imprimidas a ele. Resumindo, o corpo que está parado fica parado. Um corpo que está em movimento em linha reta permanece em movimento em linha reta, a não ser que venha uma força e altere esse estado, né? Aí cita aquele velho exemplo do ônibus, ou você está no carro, o carro está em movimento, você está sentado sem se segurar em nada. Se ele dá uma freada brusca, você vai para frente. O que que aconteceu? Não é que aparece uma força de repente e empurra você para frente. Não. Você vai continuar o movimento que você já estava. Quem parou foi o carro. Se você não está se segurando em nada, você vai para frente. Você vai continuar o movimento. Porque antes você estava em movimento. Então entra essa questão da lei da inércia. Por isso o uso do cinto de segurança. Porque ele vai ser o agente que vai fazer a força que vai parar. Vai ser contrário ao movimento. Certo? A segunda lei da dinâmica diz o seguinte: a mudança de movimento é proporcional à força motora imprimida e é produzida na direção da linha reta na qual aquela força é imprimida. Vamos traduzir isso aqui, ó. Né? A segunda lei de Newton fala que se você aplica uma força sobre um corpo que tem uma massa, ele vai acelerar. Né? Ele vai acelerar. Exemplo, eu tenho aqui uma caixa. Vamos dizer que essa caixa tenha 5 quilos. Se eu empurrar essa caixa aqui e fizer uma força de 10 newton, o que que acontece? Ela vai se movimentar, lógico, né? Vai o quê? Vai acelerar. Qual vai ser o valor da aceleração? É só dividir 10 dividido para 5, que vai dar 2 metros por segundo ao quadrado. Então, essa é a segunda lei de Newton, lei da dinâmica. E a terceira lei, né, lei talvez mais conhecida, lei da ação e reação. Vou ler aqui para você, ó. As ações mútuas de dois corpos, um sobre o outro, são sempre iguais e dirigidas a partes opostas. Ou seja, basicamente, para toda ação que você faz, você recebe uma reação. Então, se eu empurro um objeto para a direita, esse objeto também vai ser empurrado para a esquerda, com a mesma intensidade. Se eu faço uma força de 10, eu vou receber uma força de 10. Só que sentido oposto. Um é para a direita, outro é para a esquerda. E se um é empurrado para cima, a reação vai ser para baixo. Então, essas são as três leis do movimento de Newton. Tudo bem? Então, pessoal, a nossa aula nessa foi um pouquinho maior. Deem uma revisada, não esqueçam de dar uma revisada. É importante, né, nos cálculos, você pausa o vídeo, anota para você revisar, né, que você vê que é um pouquinho mais puxado, mas vai dar certo. Tudo bem? Faça uma boa prova com calma, leve o tempo que você achar necessário. Até mais.